meter fogo aí agora. Fala alguma coisa. Agora moeu bastante, uma quantidade de cana. E agora é a hora de começar o cozimento. Vamos ver daqui quanto tempo, Brás? É mais umas 3, 4 horas para poder ficar pronto. 3 e meia, 4 horas. Agora a gente vai alimentar ali o fogo, colocar bastante madeira, vamos deixar. E não precisa ficar mexendo, né? Só tirar a sujeira, né? Tem que passar uma peneirinha aqui agora. Uhum. E tirando a sujeirinha. Mesmo peneirado, com duas peneiras, ainda fica algum resíduo. Aí depois, conforme vai fervendo, vai levantando e vai tirando. Mas é esse o processo, mais ou menos. Ali ele vai tirando algum resíduo que fica, alguma impureza, ó. Daqui a pouco começa a esquentar, essa sujeira vai saindo, ó. Entendeu? Isso. Tem que tirar toda essa sujeira, a sujeira que tá na paia da cana, só. Tem que tirar todinha. Conforme vai esquentando, ela vai subindo. Se não tirar rapidinho, depois ela baixa e fica misturada com mel, com melaço. Então é nesse momento que coloca. Já começa a tirar, né? Já coloca. Põe numa. Ó. Isso. Já começa a tirar. Conforme ele vai aquecendo, a sujeira vai subindo. Certo. Aí tem que tirar tudo enquanto. Senão depois ele ferve e depois desce. Aí mistura com melaço, não pode, porque aí fica meio amargoso o melaço. Tá. Aí depois. Vai subindo, conforme o fogo vai. É, ele tá meio frio ainda. Daqui a pouco eu falo, tem de ir tirando. Não pode deixar nada aqui, pra ficar bem limpinho. Tá certo. Olá, meus amigos e minhas amigas. Hoje eu tô aqui com meu cunhado e minha irmã, pra poder mostrar pra eles como faz o melaço, né? Outra hora eu vou fazer um pouco de açúcar mascado, né? Pra poder elas aprender, porque ela quer montar uma fábrica, ela vai comprar um engenho e vai montar uma fábrica de melaço, né? Que é bom pra saúde e vai, né? Pra poder ser bom da saúde pra todas as pessoas que comprar. Agora eu fiz um pouco de melaço aqui, já expliquei pra ela tudo, nós moemos a cana, né? Fiz só um pouquinho. Eu botei 30 litros de garapa. 30 litros de garapa, vamos ver mais ou menos quantos litros deu. Então dá pouco, mas é uma coisa muito saudável. Vamos fechar aqui pra poder esfriar, que além disso ela vai levar pra São Paulo, né? Que ela mora em São Paulo, né? E lá ela vai fabricar daqui uns anos. Ela tá com tempo, ela é um processo artesanal, todo artesanal, né? Olha aí. Aqui é o melaço, já viu o melaço. Aqui vai, nós vamos esperar ele esfriar, né? Vai engrossar. De 30 litros? De hoje pouquinho. Deve um total de uns 5 litros, mais ou menos. Um pouco mais, de 6 ou 7 litros. É. Isso é bastante, né? É. O que acontece? Eu não pude fazer direto no cadeirão, porque se eu botar 30 litros aqui, ia derramar quando está fervendo. E aqui é inox. A garapa é corrosiva, não pode fazer em alumínio, tem que fazer em cobre ou inox. Então tem que fazer esse cadeirão de inox, depois para esfriar, vou botar aqui que é mais largo para esfriar. E tem mais ou menos uns 6 ou 7 litros, mais ou menos, né? De 30 litros de garapa, né? Isso. Então minha irmã está aprendendo, porque logo ela vai montar uma fábrica, né? Ela quer uma fábrica aí, ela comprou um grande jeito e fazer, né? Meu cunhado tá bem empolgado com isso aí, né? É isso aí. Eu estou ensinando para ele, eu pensei. O quanto eu sei, ela disse, não tem saber, cara, você moer a garapa e botar no fogo. Isso aqui é puro, é só a garapa fervida, não dá trabalho nenhum, você passar uma peneirinha para tirar a sujeirinha que flutua, né? Não tem segredo, é a garapa pura, não botei nada, nada. É muito prático, é muito fácil. É, né, para poder adoçar, né? Saudável, né? É, para poder adoçar o café, adoçar o leite, né? Sim. Não vai dar azia na pessoa, se adoça com açúcar vai dar azia, vai dar queimação, isso aqui não dá, é muito saudável. É. Todo artesanal esse processo que nós fizemos aqui. E muito simples, não precisa ficar mexendo. Virou melaço sem mexer, só limpando por cima assim. Espero que vocês gostem desse vídeo, meus amigos. Muito obrigado por vocês assistirem, né? Tudo de bom para vocês. Amém.